Tô ficando sem voz, tio, mas nós tá acostumado com essa porra. Eu quero ver vocês também, tio. Dessa mesma forma, se entregando de corpo e alma, porra. Dinheiro, França! Solta nós! Mantém o flash lá em cima. E a mão também, vem geral, vem geral. Aqui não, tio. Assim, ó. Não adianta querer ser, querer ter, querer pá. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vocês amam o hip hop, joga as duas mãos pro ar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Então vem, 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 vem. E mata ele, caralho. Eu conheci desde pequeno e na rua ela trouxe a fórmula mágica da paz. Hoje contra o W você vai passar veneno, que nem o instrumental, meus versos são mais racionais. Saboto o raciocínio e até cito sabotagem, porque o compromisso vai te fazer ter uma viagem, que é pro sete além. E eu faço meu freestyle, sou 7-7-7-7-7 punchline. 7 punchline, 7-7 é o perfeito, mas você não vai ganhar dando papo de prefeito. Cê falou do Racionais, eu vou pro Nacional, fórmula mágica da paz usando o meu racional. Cê tá ligado, pode falar o que quiser. É referência, cê tá embaixo do meu pé, tipo um quilo de queijo. Cê conhece quem? Era um quilo de rima, uma coisa que você não tem. Uma coisa que eu tenho, por isso que eu venço sempre. Eu não sou da um quilo, mano, eu sou tropa da Ventes. Um quilo de KJ, aqui não tô à toa. Manda dessa pra mim, pra cê vencer a brisa é boa. Pra eu vencer a brisa é boa, pra eu vencer a brisa é ótima. Já matei sua pessoa, pode mandar a próxima, por quê? Você morreu no instrumental, tropa da Ventes, eu tropa do mantém até o final. Então mantém até o final, porque esse mano é garoto. Ele acha que é um problema, ele fala que eu tô morto. Balance seu ombrinho e mexa seu pescoço, que hoje o campeão foi um morto muito louco. O campeão não foi um morto muito louco com o lábio, foi o MC que é um vivo muito sábio. Porque pra mim você foi tarde, me mantive vivo, inteligente, cê morreu como um covarde. Vou usar o seu suporte porque cê falou que é sábio, mas as palavras tropeçam quando sai do seu lábio, que nem foi na minha, por isso que cê é frágil. E quem vai te vencer? WWWW. Yo, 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 yo. Aí, ele falou de tropeçar e tropeçou com o próprio lábio. Achou que era muito sábio, achou que era muito ágil. Quem vai ganhar é o WWW. Sou DJ Rogerinho, se fudeu, é mais um site hackeado. E eu quero as palavras de gira. Aí, quando o beat virar, quando o beat dropar, ninguém no chão. Então vem, então vem! Abaixa aqui, ó! Vem! Abaixa um pouquinho, abaixa um pouquinho! Vem! Abaixa! Vem! E faz a pose! Olha o pé! Vem! Vai ficar no pé! Vem! Vai ficar no pé! Sai do chão! Faz a pose! Por isso mesmo eu tô na sessão. Você vai para embaixo dos meus pés. XX vai ter a tentação de achar que vai ser o campeão. Cê não entendeu? Essa é a promessa. Por isso mesmo que eu te assassino. Agora escuta enquanto vice-versa. Flex, flex na situação. XX é a tentação. A música dele é Jocelyn Flores. As flores eu pego e jogo no caixão. Porra, você nunca que pensa, não tem a sentença. Por isso não rima no beat. Eu vou amassando o WM que com certeza é um MC sem apetite. Eu tenho muito apetite, tô dando minha vida em cima desse palco. Você que não tá mandando aqui nada, rimando parado, por isso pula alto. Você quer jogar essas flores, por isso que a gente repara. Já eu sou mais Guns N' Roses, joga flores que eu devolvo em bala. É. Uou. Ele é Guns N' Roses, mas o Apollo só rima de terno. Eu sou cruel, welcome to the hell. Na aldeia eu te apresento o inferno. Na verdade eu sou do papo reto, do MC completo. Isso aqui é welcome to the jungle. Bem-vindo à minha selva de concreto. Essa também era a minha selva. Essa selva eu tava na calçada. Essa selva na rima na praça. Eu já mandei improvisada. Já que cê quer falar do rock, hoje cê sai infeliz. A vitória você queria, a vitória somente cê quis.
Eu quis a vitória e consegui, mas eu deixei meu legado. Já ele toma no pote, a Slipknot, um MC mascarado. Tá ligado que ele é fraco e eu mando improvisado. É AC/DC, antes do coro e depois do coro é desfigurado. Depois do coro é desfigurado, por isso mesmo aqui eu insisto. AC/DC, rimo bem antes e até depois de Cristo. Cê entendeu que eu tiro e vou mudando a que eu miro. Por isso mesmo que eu tirei o espírito desse roqueiro, Pastor Valdomiro. Pastor Valdomiro, mais um a quem possa, você já sabe que cê tá na fossa. Eu vou te matar no momento contra o Apolo, não há quem possa. Como se fosse até a Santa Catarina, manda um salve a Palhoça. Você morreu para o Slash, que ganhou com o chapéuzinho da roça. É o chapéu da roça, ele falou com a Slash. Eita vontade da porra de rimar! Palmas aí! Caralho! Caralho! Que batalha monstra, caralho! Parabéns aos dois MCs aí, certo, mano? Infelizmente, apenas um leva o título e faz a história acontecendo aqui. E leva R$2.000, leva R$2.000, caixa da Philips, kit da Vans, tudo, mano. Eita porra! E aí, jurados, precisamos de vocês! Ó, vem com nós! Em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, três, sete, cinco! É que vai, caralho! WM do céu, que você rimou, irmão! Puta que pariu, mano! Satisfação, rapaziada! Aí, muito da hora tá aqui mais uma noite, certo, mano? Com todos os MC aí fazendo acontecer. Solta aí, DJ do França, fazer um freestyle do campeão aí com o WM também. Vamos pra cima! Vem! Aí, eu tô me sentindo até no iFood, porque toda semana que eu venho eu tô entregando tudo que eu posso, entregando tudo que eu preciso, fazendo tudo de improviso. Eu sei que esse lugar aqui não é meu, esse lugar é nosso. Então, tamo pesado chegando, o WM é referência das antigas. Um moleque que rima pra porra, eu sei que ele mata a lombriga do... Freestyle com a fome que ele já traz, o apetite que ele já tem, mano. Eu sei que isso é demais, de anos atrás, de uma época que eu já conhecia, que você já era referência na Leste lá nas antigas. Em 2017 eu cheguei em 2018, quando eu fazia rap ainda era um moleque afoito. E hoje em dia eu vi que eu colhi experiência, eu colhi vários momentos, também várias vivências. Tudo que me traz até aqui pra esse momento, onde pra vários eu sei que hoje eu sou exemplo. Mas meu templo é minha mente, é o que eu uso pra rimar, o coração, o subconsciente. E esse ano não é diferente. Essa semana eu ganhei, semana que vem eu tô aqui novamente. É assim, na constância, na persistência. De lado eu deixo a arrogância, só penso na minha essência. Um salve pra minha coroa que acreditou depois da primeira fase e até me requisitou. Falou, cadê o sangue no olho? Cadê o apetite? Pedido desse eu tinha que jantar o beat. E satisfação divide a final com você, porque assim como eu, é um MC que é sem limite. Se diverte, eu sei que nós faz isso que nós ama. Uns anos atrás, diamante que saiu da lama. E mais da hora é tá aqui vivendo um filme que não é de drama, com pessoal que cola toda semana. É mó da hora ver o olhar de cada um, a atenção pra rima de uns moleque que era comum. E hoje tá aqui vivendo um sonho do que eu componho ou do que eu improviso. Se preciso eu me imponho. Um salve pro parceiro ali que tá com o dog, cachorro pesado, tá curtindo um hip hop. E é isso, mano, eu tô trilhando a minha trilha. Satisfação pra geral e um boa noite, família, é nóis. Já deixo aquele boa noite. O Apolo ele chega e rima, pica foice. Por isso que me matou, mas mesmo assim eu tô feliz. E dessa forma fazer a rima é o que eu sempre quis. Muito obrigado aí, plateia, quem ficou até a final. Quem escuta o hip hop e vibra com o instrumental. Quem acompanha a cultura, não o papo de Loki. E quem levanta a mão e grita que isso é hip hop. Eu tô por vocês, pela cultura de rua. E sei que minha caminhada é igual a sua. Sua mãe te alertou, sua mãe te avisou. E quando cê ganhou,
ganhou seu estadual, você me inspirou. Porque era um dos nossos também chegando no topo. É um mano que rima e rima até fica rouco. A admiração, meu amigo, ela é igual. Por isso que pra você não vai ter diferencial. Eu quero sua melhor, um da antiga como eu. Quero ver a gente agora, porque o sonho não morreu. Nós não tá aposentado, e eu tenho que explicar. Os moleque da antiga ainda tem muito que rimar. Aqui ó, o encontro dos campeões paulistas de 2019 e 2020, certo, mano? Fazendo história no palco da final em 2024, tá? Que foda.